Botte, aí. Três apoios de novo. Tá vendo a pedra aqui? Vai tentar pisar em cima dela, ela tá solta, tá? Tá solta, mas ela vai tentar no meio da pedra, vai. Três apoios, abaixa, abaixa, que nem eu fiz. E aí você me dá a mão, vai e bota, bota o pé nela. Isso. Então, pô, então pisa aqui. Hã? O pé ou a bota? Tá bom. Calma. Vai, claro que você vai conseguir. Eu vou lhe segurar, vem. Aqui, ó. É raso, tu não vai cair. O problema é só tu molhar o pé. Que é isso que a gente não quer. Já molhou. Ah, já molhou. Beleza, isso, calma. Agora não dá pra descer. Hã? Dá pra descer. Hã? Aí, aberto. Bastante escorregadio.
A gente estava descendo até o leito do rio, onde vocês viram várias quedas d'água, e aí tinha uma parte mais plana, um pouco mais na frente. E aí quando eu cortei um galho, na verdade um cipó, a gente foi surpreendido por um ataque de vespas, não sei quantas eram, não sei se tinha cacho, até porque não dá pra ouvir. E aí, ó, teve um aqui logo embaixo do bracelete paracorde, teve outro aqui no pescoço, teve outro aqui no dedo, esse dedo já tá bem melhor, e teve outro aqui embaixo do braço. Como as vespas acertaram esses locais, eu não sei. Tá mais bem dolorido, mas a gente já passou álcool, e não sei se a gente vai voltar pra descer. Mas encontramos o paraíso e todos os perigos que o cercam. Valeu. Mano, olha o tamanho dessa caranguejeira ali, ó. Ela tem, de longe, um tamanho maior do que a minha mão fácil, tá? Maior do que... Acho que ela é do tamanho da parte da minha bota. Olha o tamanho daquela caranguejeira. Ele tá sem uma perninha. Acho que já deve ter... Alguém deve ter segurado ele ou alguma coisa e ele soltou a perninha aqui, ó. Que é essa maior.